Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Está lançada a primeira pedra da Casa de Portugal em Champigny-sur-Marne. Foi um momento simbólico, mas de grande importância para a comunidade portuguesa desta região. O edifício será gerido pela Associação Sociocultural e Recreativa Portuguesa. Champigny representa uma grande parte da história da emigração portuguesa em França, tendo acolhido nos anos 60 milhares de portugueses. A relação de proximidade entre esta cidade e a comunidade portuguesa continua até aos dias de hoje. A construção da Casa de Portugal é a prova disso mesmo. É uma cerimónia muito importante, como eu disse há pouco, é também um momento simbólico. A comunidade portuguesa de Champigny, comunidade portuguesa e constituída também pelos lusodescendentes, é uma das mais importantes da região de Paris e necessitavam realmente de um espaço onde pudessem exercer as suas atividades. Neste caso são quatro ou cinco associações que vão também estar juntas, vão desenvolver, vão dar aulas de português, vão desenvolver áreas, atividades de folclore, vão desenvolver outras áreas também, e é muito importante que tenham um espaço sempre disponível onde possam exercer essas atividades. De modo que é muito importante, é também muito relevante que tenha sido as próprias autoridades aqui da região a disponibilizar a casa, e agora, claro, que nós temos que nos juntar todos, unir-nos todos num esforço para conseguirmos reconstruir esta bela casa, que com certeza, como o Sr. Presidente da Câmara disse há pouco, esperemos que daqui a menos de um ano, ou seja, 25 de Abril do próximo ano, que esteja pronta para a utilização. A Casa de Portugal em Champigny-sur-Marne será mais um importante marco da comunidade portuguesa em França e uma forma de manter bem vivas as raízes de Portugal. Esta associação já vai fazer 45 anos, brevemente. É uma associação que permite de guardar o ensino português para os nossos filhos que cá estão, os imigrantes, e é um ponto de encontro para os imigrantes portugueses que vêm e que não sabem para onde ir, onde poderemos talvez os encaminhar aqui em França, não é? E também é um ponto de encontro para os nossos, para nós, portugueses, evidentemente. Agora, o mais difícil vai vir agora, não é? Com a construção da casa, para angariar fundos. Não vai ser fácil e vai nos permitir de guardar várias atividades, o rancho, outras atividades que vamos poder meter na associação, como jogos de sueca, encontros, outras coisas, etc. E é por isso que nós estamos a fazer apelo sempre, que seja na Rádio Alfa, que seja nos jornais ou outro. E como disse o Mer Fautré, gostaria que ela estivesse pronta para o 25 de abril de 2019, que também é o nosso objetivo, claro. Christian Fautré, maire de Champigny, mostrou estar orgulhoso por conceder este edifício e por cumprir uma antiga promessa de Dominique Adenau, antigo maire da cidade. L'importance de cette initiative, c'est surtout de respecter l'engagement qui avait été pris par mes deux prédécesseurs, M. Bargerot et M. Adenau, qui a disparu ces derniers mois, malheureusement. Et donc l'engagement, c'était de leur permettre d'être accueillis dans un lieu qui leur soit dédié, c'est-à-dire à eux, pour l'association, de façon à ce qu'elles puissent animer leur association dans les meilleures conditions. Il y a quelques années, ils étaient dans des locaux au centre-ville de Champigny.